Em mais um disco de clássicos, depois de passar pela soul, Seal recorda as grandes vozes do jazz e do swing. Frank Sinatra, Ella Fitzgerald e Nat King Cole são algumas das lendas a quem o cantor presta homenagem. Tudo gira em torno das histórias. Se as histórias não forem preservadas, o resto deixa de fazer sentido, mesmo se tivermos grandes arranjos e orquestrações. Por exemplo, cantas um tema como It Was a Very Good Year. Tem de haver um diálogo. When I was 17, it was a very good year. It was a very good year for small town girls. So it is about this kind of story. É sobre esse género de histórias que existe um diálogo. E esta ideia é muito importante para mim neste momento. Tanto na minha vida pessoal como no meu trabalho. Sobre a gravação do disco, Seal revelou que a principal preocupação foi manter intactas melodias eternas que resistiram ao teste do tempo. O álbum Standards é lançado na próxima sexta-feira. Tonight.